domina. Trabalha com o Aldo. Pula a elevação pro Dan. Invadiu a grande área. Lá vem o Luciano e Dan. Cruzamento pro meio. Chegou o Fatu. Dele corta o Pedro. Cruzeiro de cabeça. A sobra. É golazinho. Vem sem piada pro Zeto. Entrada grande área. Na batida. Gol. Vem pelo cruzamento, preparou pro cruzado, bateu pra entrada da grande área, caiu com o Aldo, vem pelo domínio, arriscou! Pereira não atravessou a sobra! Armou contra a golpe pro azulino, olha Aldo, por elevação pro Dan, invadiu a grande área na batida!
através das cobranças de penalidades. Lá vem Aldo, autorizado, perna direita. Partiu o artilheiro do campeonato. Vem pra pancada, partiu Aldo, vai bater. Dark side.